Batuques hoje vai conhecer um pouquinho mais de Wagner Campos, um culinarista especializado em comida caipira, comida da roça. Wagner, me conta um pouco das suas origens, né? Onde você nasceu, quem são os seus familiares. Oi pessoal, tudo bom? Meu nome é Wagner Campos, eu sou nascido e criado em Taubaté, mais especificamente aqui no bairro da Imaculada, um bairro folclórico, onde a gente tem uma festa do folclore tradicional com mais de 58 anos de história. Meus pais, minha mãe é figureira, desde sempre foi figureira. Meu pai foi pintor de parede, já é falecido. Eu sou casado, tenho 3 filhos. Tenho uma esposa linda, guerreira, que está sempre comigo, me ajudando em tudo, comprando minhas ideias. Eu comecei com esse projeto de culinarista, não sei nem se posso dizer assim, que foi uma coisa totalmente espontânea. Em 2003, teve uma festa do folclore aqui na Rua da Imaculada, e numa reunião com o pessoal que estava organizando a festa, a gente resolveu montar um espaço de culinária caipira. Aí a gente teve a ideia, montou um fogão a lenha dentro de uma das barracas e veio com a proposta de uma comida caipira, um torresminho, arroz, um feijãozinho, tutu de feijão, costelinha suína, linguiçinha, ovo frito, couve refogada. E a gente começou a história de culinarista e isso vem do prazer que eu sempre tive em gostar de casa cheia, receber amigos, gostar de cozinhar, o prazer que eu sempre senti em cozinhar. E daí surgiu essa ideia. E desde então a gente vem dando continuidade nisso, representando a nossa cidade em eventos de culinária caipira, em eventos de cultura caipira. Começamos um novo segmento a partir disso, trabalhando com eventos corporativos, eventos particulares, casamentos, festas de aniversário. A coisa foi tomando proporção, uma proporção que nem eu imaginaria que teria, por não ter um planejamento. Foi só uma coisa que tocou o coração, a gente começou a fazer e acabou atraindo várias pessoas, vários gostos, então a gente está nessa continuidade. Esse tocar no coração que você fala tem um quesinho de ancestralidade, não tem? Sim, é aquela reunião de família, todo mundo em volta, um fogão a lenha, a avó cozinhando, a mãe cozinhando, chega um tio, chega uma tia. Isso é muito prazeroso, então desde crianças a gente sempre teve isso em casa, né? Uma família grande, uma família da roça, a gente sempre teve isso, então vem daí, é uma coisa natural, espontânea, remete a saudade, sempre aquele gostinho de saudade quando acende o fogão a lenha, muita lembrança. Fala um pouco da sua infância, né, aqui no seu bairro, na sua cidade, como foi o moleque? Bom, como falei, eu sou nascido e criado em Taubaté, aqui no bairro da Imaculada. É um bairro folclórico, então eu nasci no meio do folclore, nasci no meio da cultura nossa, raiz. Minha mãe é artesã, figureira, minha avó era figureira, eu consequentemente me tornei figureiro. Desde criança sempre ajudei elas a fazer os trabalhos de figuras, os trabalhos de argila, e ir para o mercadão no mês de dezembro para vender as pecinhas. E quando chegava a festa do folclore, como eu moro aqui na rua mesmo, então era aquela loucura, era festa de 20 dias, 3 semanas de festa. Hoje não existe mais isso, mas era Corrida Mariangu, do Bumba Meu Boi, que é assim, existe criança que tem até trauma, né? Porque aquilo parecia muito real, pareciam bichos mesmo. Eu lembro disso.
Então a gente ia, provocava, puxava a mão da Mariangu e saía correndo, quebra-pote, brincar de cavalo russo. A minha infância teve muito disso, muito disso. Eu fui afortunado por isso, por ter. Era rua de terra, então era pé vermelho, né? Poeira. Chegava em casa, a mãe brigava com a gente, mas a gente não estava nem aí, porque era muita brincadeira de esconde-esconde, muita brincadeira de criança, de bolinha de gude, piconha, né? Em outras regiões deve ter outro nome, mas aqui era piconha, tinha bolinha de gude, pião. Eu vivi tudo isso. Tive a oportunidade de viver tudo isso, de correr para a rua, ganhar a primeira bicicleta, poder andar na rua. Hoje em dia você não consegue, você pode dar uma bicicleta para o seu filho, mas você não consegue deixar ele ter a liberdade de ir para a rua para andar de bicicleta. Você tem que levar num parque, num lugar fechado, por conta do trânsito, de muita coisa, né? Até mesmo de violência, às vezes. Ver uma coisa diferente, a criança pode sofrer uma agressão sem querer. Na nossa época, não. Na nossa época, a gente tinha tudo isso. Brincava, brigava com os amiguinhos, mas brigava no outro dia, já estava todo mundo, um na casa do outro de novo. E infância de verdade, infância com muito prazer. Jogava bola descalço, de que chute, ia para a escola de bamba. Eu estudei aqui no Antônio Magalhães Bassos, né? Estudei, iniciei a sétima série, primeiro ano, né? O primeiro ano ali. E fui até o colegial. E conheci minha esposa no colegial, aqui no Antônio Magalhães Bastos, que era bem pertinho de casa. Então era assim, era uma rotina de criança na rua, brincando, e quando ia para a escola, era praticamente os mesmos amigos. Então imagino que a gente deixava os professores meio doidos, né? Você mora num lugar de muitos sabores, né? E tem alguma coisa assim na sua infância que já te chamava atenção na cozinha, os cheiros, os sabores do seu bairro aqui? Todos os cheiros, os de casa, né, são os que mais me lembra, mas eu lembro que tinha um senhor que morava numa rua aqui depois, ele fazia uns sequilhinhos deliciosos no fogão a lenha, fogão a lenha não, minto, num forno que ele criou, totalmente artesanal ali, sem pretensão nenhuma. E a casa da minha tia era de costa com a casa dele. Minha tia morava numa rua, ele na outra, só que era casa de costa e era cerquinha de bambu, me recordo vagamente. Então, quando ele colocava aquilo ali para assar, meu Deus do céu, que cheiro maravilhoso! Nunca mais senti esse cheiro, nunca mais vi. A família dele, acho que não, ele já é falecido. Acho que ninguém da família se interessou, então é uma coisa assim que meio que foi pro. Ficou na história que eu vou tentar, vou me esforçar para ver se eu consigo um resquício dessa receita, tentar trazer traços do que ele fazia, vou tentar reproduzir isso, é uma vontade que eu tenho, se a família dele assim permitir, se alguém tiver a receita e puder me passar, né? Lógico que o toque especial tá com ele lá, mas quem sabe ele me ilumina e me joga um pouquinho desse toque para eu poder reproduzir essa história. E os outros sabores, né, dos doces, quebra-queixo que passava o senhor vendendo na rua, gritando, ah, no quebra-queixo, no carrinho, ia lá, juntava uma moedinha que a mãe deixava meio perdida em algum canto, né? Também tinha o senhorzinho do biju, que vendia biju, e ele tinha uma roleta, era um tambor, tinha uma roleta no tambor, aí você dava lá, se fosse hoje em dia, vamos por 50 centavos, um real, e você rodava aquela roleta numerada, então no número que caísse, você era o direito que você tinha a ganhar aqueles bijus, que também era tudo artesanal, e era delicioso também. Como que eu conseguia dinheiro? Eu morava todos. Minha avó tem um terreno grande aqui na frente, né? Onde minha mãe ainda mora hoje.
Então tinha abacateiro, goiabeira, jabuticabeira, pitanga, laranja, banana, muita coisa. Aí eu ia, quando minha avó pedia, eu capinava o quintal, ela me dava um dinheirinho. Ou eu ia, subia no pé de, principalmente de abacate, na época de abacate, colhia abacate e saía com a cestinha de abacate vendendo. Aí tinha que dar metade para minha avó quando voltava, né? E ficava com a metade. E nisso já vem também um princípio de valores, né? Eu simplesmente poderia, criança, né? A avó vendia só tanto, então. Mas não tinha. A avó vendia tanto, o que é da senhora, o que é meu é meu. Às vezes tomava um xingão ainda, porque daí ela queria mais. Aquelas senhoras, aquelas vó bem antiga, que guardava o dinheiro dobrado dentro de um lenço, esse lenço estava dobrado dentro de outro lenço, estava dobrado dentro de uma toalha, depois vinha um lençol que guardava num guarda-roupa, num fundo falso. Então era aquela senhorinha bem assim mesmo. Então a gente aprendeu a dar valor primeiro ao trabalho e a como se ganhar o seu sustento. O meu sustento na época era poder comprar um doce. A rua também era cheia de bar, então ir lá comprar aqueles suspiro quadrado que tinha uns biquinhos assim, cocada, era a festa nossa, né? Não tinha outra coisa.